Todas as teorias da conspiração online apontam para esse canyon como a base da resistência. Eles são a minha única chance. Não dá mais pra voltar. Já tá escurecendo. A última coisa que eu quero é ficar presa nesse canyon à noite.
Pelo menos agora eu sei que alguém esteve aqui. Ah, é bem a minha cara mesmo sair pelo país atrás de rumores. É, mas tudo que eu tenho são os rumores. A Amy tá aqui também? Eu tenho que acelerar. Até que enfim, uma coisa que não é feita de pedra. Isso é bom ou ruim? Resistência. É aqui que eles estão. Tem que ser aqui. A Amy já achou eles.
aconteceu aqui? Alô? A base era aqui, mas cadê eles agora? Talvez tenham fugido antes. Não, alguns devem ter escapado. Eles devem estar aqui em algum lugar. É melhor continuar procurando.
Eu só preciso de um lugar alto pra ver onde eu tô. Fica brava, Boo. Eu só tô dando uma esticada nas pernas. Meus pais iam surtar se me vissem aqui. Até eu já tô surtando.
Eu não acredito. O Quimera. Eu achei eles. Eu não acredito. Eu achei eles. Lá vamos nós. Uou! Cuidado. Arrasei.
resistência tem que estar. Achei que eles iam ter uns guardas ou alguma coisa do tipo. Luzes, tem alguém em casa. Para baixo fica a sala do reator. Pra cima deve ser o caminho certo. Ah, caramba, eu devo estar perto. É isso! Essa é a sede da Resistência! Tem alguém dormindo aqui, mas há quanto tempo? Os drones lá fora estão assustando as pessoas? Meio empoeirada. Não, eles estão aqui em algum lugar.
Alô? Talvez eles tenham se escondido nos alojamentos e ficaram trancados de fora por causa da falta de energia. Tenho que religar a energia. Talvez tenha um disjuntor aqui ou alguma coisa que eu possa acionar. Ali, acho que eu consigo alcançar. Tá bom. Só se concentra. Consegui! Isso! Não! Uau. Mandou bem, Kamala. Alô? Agora eu tô ficando arrepiada. Ah! Alguma outra coisa assustou o pessoal, então. Parece que essa coisa velha tá caindo aos pedaços. O que é isso? Nossa, isso é o que eu tô pensando? Isso ainda tá aqui. É tão leve. Você estava certo, Gabi. O Terrigen era poderoso mesmo. Quem tá aí? Eu sei que você tá aí! Acorda, por favor, vai!
faço ajuda, tá bom? Não. O que tá fazendo? Não, só me deixa em paz. Não, eu não quis. Eu não quis. Por isso que a Resistência abandonou esse lugar. Perceber. Tem que ter um jeito de subir de volta pro convés. O Hulk já devia ter se transformado de volta no Dr. Banner. Ai, vou ter que me virar sozinha. Ah, não tem problema apertar um botão vermelho, né? Se o Hulk me ouvir, eu tô ferrada. Nossa, esse era o hangar. Quase lá. Relaxa, Kamala. Só preciso alcançar o convés superior sem ter minha cabeça arrancada.
gosto disso. Apertar botões, mover plataformas. Tá. Continua subindo. O que que é isso? A alavanca da caixa de energia. Beleza. E voilà! Agora o botão tem energia e eu vou poder sair daqui. Aquela é a minha saída. Não tem nenhum sinal da resistência. O Hulk deve ter assustado eles. Melhor achar um jeito de sair daqui. O que que eu vou fazer com essa gravação agora? Prender alvo. Da Malaga. Ameaça nível 1. Capturar alvo. Você me seguiu até aqui? Que bizarro!
Wilson. Ameaça nível 2. Intensificar a resposta. Come on.
O que tá fazendo? Opa, calma aí. Tá tudo bem. Eu só quero ter certeza que você não vai morrer. Não, você não pode sair por aí colhendo o sangue das pessoas. Eu sei. Em circunstâncias normais, não. Mas essas circunstâncias não são normais.